semana temos regras novas e doidas. Os sertões fazem jus ao nome, mas pelo menos eu tive a companhia do meu professor. Parecia que estávamos andando há séculos. Brucan disse que não estava pronta para a montaria. Eu vou te ensinar 5 lições para se tornar um verdadeiro membro da Horda. A primeira lição é: você tem que provar o seu valor. Rokara contra Ezrul. Brucan, veja! Tem o Tauren em perigo! Temos que ajudar! Você está invadindo terras dos Tolkar! Eu só estava cheirando as flores silvestres, Sr. Centauro. Está vendo? Não são bonitas. Você pisou nas florezinhas lindas. A natureza se levantará contra os sujões. Ei! Sua luta é comigo, Centauro! Deixe o Tauren em paz! Eu vou esmigalhar seus ossos com meus cascos e usar os chifres dele para coçar as costas! Isso que dá a negociar. Chocante! Tá feito! Bênçãos da Mãe Terra, na forma de biscoitos. Chefe guerreiro! O grito infernal! Tá feito! Paz, camarada! Ajude a derrubar esse inimigo! Lutar? Eu? Não sei não. Mas espera, eu posso ajudar. Não quero lutar.
algo? Lobo do gelo! Quer saber por que me chamam de fim de quando? Eu esmagarei todos vocês! Ô, cara, chegou a hora da segunda lição. E a lição é... Pela Horda! Chocante! Lobo do gelo! Ao trabalho! Eu vou tentar. Motorica! Glória! Não consigo mirar! Lobo do gelo! Eu vou tentar. Glória à Horda! Não consigo mirar! Glória à Horda! Depois dessa eu vou tomar um chá. Lobo do gelo! Obrigado por me salvar. Eu sou Gulfruna Totem. Um curador seria ótimo. E eu nunca me perdoaria se acontecesse alguma coisa com você. Venha com a gente! Uhul! Goofy vai partir numa aventura. Brucan nos levou para o sul, ao coração dos sertões, sempre atentos para as emboscadas dos javatuscos. O jovem druida Tauren se provou... complicado. Olha, é um escorpídeo pequenininho. E aí, carinha? Ai, cuidado! Ou você me cutucou com esse seu ferrão aí? Ah, o escorpídeo só queria dar um alô. Que coisa mais...